Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Michael. Vou mostrar pra vocês aqui um jogo muito bacana, é um Beat 'em up. Pra quem não sabe o que que é, aqueles jogos que você vai sentando a lenha na rapaziada, bate todo mundo, tipo jogos no estilo do Final Fight, Cadillac Dinossauro. Esse jogo aqui, tô jogando a versão do PS3, não sei dizer se tem outras versões para PS4 ou PS Vita, entendeu? Mas eu tô jogando a versão do PS3. Então vamos a um start game. Já tava jogando aqui, tô no nível 2. Você pode escolher entre seis personagens. Aqui você pode selecionar o player, select o player. Eu já tô jogando com duas, joguei com a Maga e com a Amazonas, entendeu? Vou jogar um pouco com a Amazona. Bem, escolhi, vou voltar para a taverna. Ah, vou mostrar os outros personagens. You have fulfilled the request. Deixa eu mostrar os outros personagens para vocês entenderem como é que funciona o jogo, né? Que eu vou criar um outro personagem, certo? Aí está um papo na taverna aí, né? Aqui vocês podem selecionar. Temos o guerreiro, que é esse cara aí com essa armadura aí. Well then. Temos a maga, Shall o we? Then, feiticeiro. it's time. Shall we? Feiticeiro aqui, ó, com o livro na mão. One more Temos drink. o anão, que é um tipo de guerreiro aí. I'm all ready. Temos My essa turn. Let's elfa, go. entendeu? We're E going. temos a amazona. All right. Certo? Não vou escolher nenhum deles, eu vou continuar jogando com a amazona. Martha. Pronto. Eu vou sair da taverna. You have fulfilled the request. Report your work to the guildmaster. Ó, vocês podem perceber que tem uma mãozinha aqui, ó. Essa mãozinha serve para você mandar esse carinha aqui, ó. São os acompanhantes. Eles abrirem porta, baú, entendeu? Aqui eu tô na cidade, aqui eu posso aceitar as quests. Quests, para quem não sabe, são as missões do jogo, certo? Posso aceitar as quests. Aqui, esse desenho, cara, esse jogo, ele lembra muito desenho animado japonês. Aqui, ó, uma aventura aqui. Vamos ver que aventura é. You return to the guild. It is possible to Aqui o resurrect the da. dead with their bone. Kanan Temple. Vamos ver se tem alguma missão pra gente fazer. You were ordered to attempt to resurrect guild members at Kanan Temple. Vamos correr um pouquinho aqui. Podem ver que as bonecas são exageradamente exageradas. Ah tá, a missão é pra cá. Eu joguei um pouco. Joguei um pouco desse game aqui. Aqui a entrada. Back again, eh? Ah, errei, calma aí. You were ordered. Deixa eu ver se tem alguma aventura aqui. You're Não, back. não tem. You were ordered to attempt to Às vezes você resurrect tem que guild ficar members at esperando Kanan Temple. algumas missões, entendeu? Se tem alguma magia nova para vender aqui. May I help you? What would you Comprar. like? Acho que eu já tenho dinheiro ali. Tem dinheiro. Explosivo, poção. Não tem dinheiro suficiente. Vou tentar vender alguma coisa Which então. one do you want? Tenho nada para vender não. Equipamento já reparei na última quest. Estou esperando a quest aparecer. You were ordered to attempt to resurrect guild members Aí, at enquanto isso, Kanan fico na Temple. cidade, tá vendo? Dando aquela voltinha na cidade, As you apreciando. enter, a kindly voice echoed the Aqui, prayer of the monk. se eu não me engano, você What troubles you, my consegue. child? Aqui, ó, Resurrect. Não morreu. Eu não tive nenhum companheiro até por enquanto, entendeu? Ó. Essa mulher é quem é, hein? Essa não jogou comigo não, ela tá ali, mas Allow this heart to beat again. Quench their thirst. eu vou ressuscitar essa mulher aí, tá disponível até como aprendizado do jogo, mas eu não tinha jogado com companheiro nenhum, que eu tô no level 2 ainda.
E eu não quis jogar online, entendeu? Dá pra jogar online também. As pessoas entram e saem da tua partida sem você perceber. Às vezes você tá jogando, aparece um cara, joga contigo. Logo em seguida ele sai, tu nem percebe, cara. Então, multiplayer é tão bacana que nem chega a atrapalhar, cara. Shows Alias. Sair da caverna agora. Bem, chamei ela pra ir comigo na missão, né? De repente eu tava precisando disso pra próxima missão. Vamos lá aqui. Não, acabei de vir aqui agora. Sai do templo. Bem, agora eu tenho aqui a magia. Era isso mesmo que precisava. Aqui. Olha lá. Vou me completar pra me ganhar 100. Ah, tá. Ganhei 1000 burros. Tá, completar uma missão aqui. Agora posso selecionar habilidade, aprender habilidade. Vamos lá. Ó, Amazon Classic. Vou comprar logo essa aqui logo, né? Que a minha personagem é a Amazona. Dead Revolution, Brutal Driver, Barry, Punisher, Brandish, Bisek, Adrenaline, Warpoint, Início Rage, Início de Raiva, Incit. Será que seria incentivar a raiva? Não sei. Iron Will, Stone Rave. Caraca, mano. Deadline. Revolution Brutal, vou comprar isso aqui. Pronto. Beleza, tá bom. Vamos agora essas quests. Help Money Blizzard. A new quest. Bem, aceitei a quest do cara aí. Beleza. Leve Guilds. Vê se agora eu consigo ir agora. Eu tava esperando a missão. Olha lá. Acho que liberou, hein? Go to castle. Vá até o castelo. Isso aí. Tá vendo? Essa personagem aí. Castle aqui, ó. Tá vendo? Apesar de ser um jogo em 2D, cara, ele lembra muito jogos em 3D. Porque você pode ir onde você quiser no cenário. Ir e voltar, entendeu? Ministro Gustavo, beleza. Eu vou adiantar um pouco a história pra não ficar dando spoiler da história, né? Vamos lá agora, acho que agora vai. Aí consegui sair da vila. Esse anãozinho que tá indo comigo, ele abre portas, baú, destranca algumas coisas. Ele é tipo um cara pra carregar os itens, entendeu? Eu vou precisar de mais depois, porque o jogo começou agora, né? Olha lá, nossa, o mapa é muito bacana, mano. Aí vamos tentar essa quest aí, ver se dá certo. Many things lie within the ruins of the old Elysian temple. Some quiescent, some far less. An ancient dragon spoken of in myths. Aqui no digital você seleciona os itens, tá vendo? Caraca, o cara já entrou. Nem vi esse cara aí. O gráfico é muito da hora, cara. Muito bem animado. Quer ver, ó. Vou dar uma função pro cara aqui. Ó, igual esse baú aqui, por exemplo. Eu tenho que vir aqui, ó. O outro, o analógico direito, e apertar L1, ó. Aí o cara, o L1, aí o cara vai destrancar, ó. Tá vendo? A função dele é só essa, só. Eu joguei um pouco com a maga, achei muito maneira também.
Mas eu tô jogando com Amazonas por enquanto. Vou jogar um pouco com cada uma para testar os personagens. Cobra. Os personagens são muito bem animados, tanto o cenário como os NPCs inimigos ou os NPCs. Ah, aqui ó, já tem que vir aqui mandar o cara destravar. Ó. Bora, filho, destrava logo. Aí é um tesouro. O que vamos? O joguinho tem um gráfico muito bom. A música são. Nossa, aranha! Não vou colocar a música, pessoal, porque o YouTube tá quebrando com a música. Nossa, vai matar a mulher, mano. Estranca aí logo. It's my turn. Voilà. Aí, destravou. A música desse jogo é muito maneira, parece assim um. Vou botar um pouco da música pra vocês. Ah, não dá, tem que voltar lá. Não deixa. A música é muito bacana. Eu não vou botar a música porque o YouTube tá zoando os meus vídeos por causa da música, então. Vou cortar a música então. Ih, sai daí, palhaço. As armadilhas aqui. Stun! Para mim que gosto de jogos binaps, tipo Cadillac Dinossauro, esse tipo de jogos, pô, me amarrei nesse jogo aqui, cara. Porque hoje em dia você não tem jogos modernos de qualidade para jogar, entendeu? Tipo Cadillac Dinossauro, com Tartarugas Ninjas. Entendeu? Então esse joguinho aqui é da hora e dá para jogar online. A tela fica cheia, cara. Se eu não me engano, dá para jogar 4 pessoas online na mesma tela. Só que ficou embolação danada. Eu preferi colocar. Larga tão, mano. Aquela largou e vai só na porradaria, ó. Essa moleque só tem perna, cara. Vambora. Ó, essa fase aqui tem uma quest que é uma quest que você tem que matar sem quebrar o ninho ali, mano. Mas eu não consigo, cara. Sempre eu acabo acertando o ninho. Então, eu nem me importo. Tá vendo? Você tem que se afastar do ninho lá, ó. Vou tomar uma poção. Aquela ali é uma harpia. Não sabe o que é uma harpia? É uma espécime de pássaro com mistura de mulher, entendeu? Eu gosto dessa cultura japonesa de colocar mulheres exageradas, com seios grandes, bunda. Eu gosto, mano, entendeu? Não acho ofensivo, não, entendeu? Tem pornografia, tem a sexualidade da mulher, que a mulher. Nossa, mano, vai me matar. Filha da mãe. Ela, eu matei. Acho que o jogo não entendeu que eu morri, não, tá vendo? Na hora que eu zerei a vida, a minha companheira de equipe matou ela. Aí o jogo achou que eu não morri, entendeu? Muito da hora esse jogo, muito da hora mesmo. Aí eu vou ganhando dinheiro aí. Esse dinheiro aí são ouros, dá pra me comprar item, consertar os equipamentos, que os equipamentos também danifica também, entendeu?
Eu gasto dinheiro para fazer quase tudo, cara. Então eu sou obrigado a fazer as quests para comprar item, ressuscitar os amigos. Olha, vai me dar tesouro agora, velho. Ó, subir de leve com a Amazona. Level 3 agora. Itens. Shell End Kit. Aí, o que que eu recebi? Vou vender os itens que eu peguei para ganhar dinheiro. Esses itens aí são meio fraquinhos, mano. Às vezes você pega armas. Entendeu? Pega armas e armadura. É, pega um bocado de itens. You chase the thief into the ruins of the old capital. Eu sou obrigado a consertar a arma. Eu vou trocar outro boneco agora. Só pra vocês terem uma noção de como funciona. Aqui, ó. Chosen. Aqui, ó. Aqui temos os companheiros. Acho que dá pra levar 4. Não sabia que dá pra levar 4. Não sabia não. Select a player. Vou escolher outro. Vou escolher aqui a maga. Pronto. Lembrando que se você escolher um boneco ali, o seu boneco vai vir nível baixo. Aí você é obrigado a... You don't currently belong to the guild. I recommend registering. You can get jobs there and learn skills. Tô mandando ele pra aventura agora. Vou pra Advent Shielder aqui, ó. Liberou uma nova missão agora. Que vai falar sobre armadura, isso aqui. Your test is to help. Pressione select para abrir. To prove your mettle for the guildmaster, you head to the ancient temple ruins to assist the warrior, Roland. Equipamento. Por enquanto eu tenho aqui, ó, brincos. É compatível com todos os personagens, tá vendo? Isso aqui vai ser omelete. Bem, vamos partir pra padaria logo. A mulher aqui que é a maga, cara, ela gasta mana para bater, entendeu? Então o que acontece? Quando você vai batendo, você vai perdendo mana. Aí vai ter um certo momento que você vai ter que recuperar a mana. Mana só nada mais é essa energia que ela usa para dar os feitiços, os golpes, entendeu? O anãozinho, cara. O anãozinho ele bate, consegue. Tá vendo? Ah, cachorrão. Ó. Eu tenho que recuperar a mana. Ó. É rápido que recupera, mas dependendo da situação, você parar para recuperar é complicado. Aqui um bichinho, isso aqui. Será que tem que mandar destrancar? Fire Chris, leve 1. O cara não consegue destravar. Ô, maluco, vou ficar parado aí? Aí, viu? Preciso de alguma coisa aqui.
Ah, tô enfraquecendo a gaiola. Destrava isso aí. It's my turn. Inimigos. Opa. Filho da mãe. Nossa. You have made your way to Roland. At the guild's behest, for you much. Nossa. Destranca essa passagem aqui pra não morar. Ah, o cara, isso foi simples. Aí você vê que mesmo sendo um caminho linear. Ih, caraca, o cara recebeu o level up. Mesmo sendo um caminho linear, você pode pegar. Nossa, maluco! Caracos! Caracole, mano. Nossa, mano. Toma, lixo. Espera, legal aqui o poder. Toma, destranca aí. Aí, tipo um lugar secreto aqui, ó. Pronto, eu vou voltar agora para outro lado. Então, os jogos são muito bacana, cara. Depois eu vou tentar o modo online. O que acontece? Quando você joga online também, os caras ficam na fome de pegar os itens, entendeu? Como eu comecei a jogar o jogo agora, não tem os itens bons do jogo. Para de trancar lá, né? It's my turn. Eu não quero ficar dividindo o cenário com o pessoal, que vão querer pegar os itens, né? Primeiro que eu pegar, dar uma zerada primeiro, certo? Conhecer um pouco mais do jogo. Aí sim, eu jogo o modo multiplayer, porque os itens ficam expostos aqui. Eu fui jogar com um cara, o cara catou os itens todos, mano. O cara já tava no level altão já. Então, pra ficar dividindo os itens, eu fui jogar sozinho. Aí. Galáctico. As armadilhas, tem que ter cuidado com as armadilhas que estão no chão aí, ó. Recuperar a mana, recuperando a mana, vocês conseguem recuperar o poder, certo?
Vocês podem ver a riqueza do cenário. É muito, muito bonito, cara. Muito cartunesco, entendeu? É muito bem feito o cenário. Bem, agora eu tô pegando com um dinheirinho legal, né? Tem uma coisa na água ali. Ah, tá um caixote. Aqui, ó. Essa quest aqui, cara, é a mesma quest, só que com personagem diferente. Como eu comecei com essa boneca aqui. Nossa, me larga, mano. Caracas. Nossa, mano. Nossa, essa arpia vai acabar me quebrando, mano. Nossa, a boneca caiu na posição ali. Complicada. Matou. Matou, filha da mãe. Caraca, ela pegou de novo, larga! Ó, já destruiu o ninho, já não tá. Nossa, agarrou no alto, mano. Essa missão aqui, cara, tem uma parada pra você fazer. Você ganhar arpia sem destruir o ninho. Só que é quase impossível, cara. No level baixo, lógico. E você arranca muito pouco sangue. Nossa, mano, quase matando ela. Com a Amazona eu não perco tanto sangue não, mano. Já ganhei já. Entendeu? Já ganhei ela já tranquilo já, mano. Pra você pegar construir, você gasta dinheiro, mano. Ah, mas eu destruí o ninho.
spread throughout the area. You exit the area. É, level up. Agora vai ficar até um pouco mais fácil agora de vencer ela. O que que veio aqui de bom? Aí veio um sabre novo. Vou pegar todos. Não quer o dinheiro não. Vou testar eles. Agora eu vou colocar o outro boneco para vocês verem também. You have fulfilled the request. Report your work to the guildmaster. Aqui ó, item shopping. Welcome to my shop. Aqui ó, você pode reparar os equipamentos. Ó. Vou reparar esse aqui. Which one do you want? Poções. Tô com quanto em dinheiro ali? 5 mil. Vou comprar aqui um pouco de poção. Tá bom. You have fulfilled the request. Report your work to the guildmaster. Guildmaster, vamos lá. Vou trocar de boneco. Vou mostrar outro boneco. Já lutei com a Amazona, com essa menina aqui, que é a Fairy. Agora eu vou jogar agora com Select your player. Escolhi outro aqui. Create um novo. All right. Ready. We're going. I'm all ready. Vou jogar uma vez com ela aqui já. Arqueira. Não posso editar o nome, cor, eu vou mudar. Aí, tá bacana. A voz em japonês. Dá uma voz em japonês, fica bonitinho. Select your player. You seated yourselves. Quaffing the you were an. Como eu escolhi o personagem agora, eu começo do zero. Básico tutorial, ó, movimentação. Ó, tá vendo? X pra pular. Segura o quadrado pra correr. R1 pra dar evasiva. Entendeu? Strike. Sou obrigado a fazer o tutorial direto com ela. Pronto, tutorial básico já está pronto já. Base já está pronto. Pica. Nossa, filha, mãe. Fire crossbow. Olha lá. Então não pegar. Pronto, peguei. Tutorial básico já, vocês podem ver, ó. Eu posso escolher o meu arco antigo. A capa. O que a capa faz que eu não sei? Ah, mandou encher o sangue. Beleza. Aí. Pronto. Tutorial básico já está completo já. Quebre as caixas de madeira. Quebrei já. Como a maçã. Foi. Shall I open that door for you? Para abrir a porta.
Agora vai lá. Tá... O cara tá explicando que pra abrir a porta precisa desse palhacinho aqui. Ó. It's my turn. Oh yeah. I got it. Tutorial bem simples, porque na aventura você vai precisar. Vai precisar desse. Essa estratégia, né? O cara não tá se mexendo. Claro, tutorial, pô. Ué. Já foi já. Bem, finalizei o básico tutorial, agora posso fazer a aventura com essa personagem agora. Aí vai explicar que no final de cada aventura você recebe os tesouros, entendeu? Sai da taverna. Tá salvando o jogo agora. Todos aqueles personagens, aquelas duas personagens, tanto com a Amazônia como com a Maga, tive que fazer a mesma coisa, entendeu? Aí eu continuo a aventura com... Agora eu posso fazer a aventura com ela. Todas as missões vai ser a mesma coisa para cada personagem. Se eu quiser zerar com um personagem só, se eu quiser zerar esse jogo com um personagem, aí eu vou escolher esse personagem, vou fazendo as missões. Agora liberou as aventuras agora, tá vendo? Pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Foi só para mostrar para vocês o jogo. Muito bom. Gostou do jogo? Achou bacana? Comenta. Compartilha com os amigos se possível e deixe seu like aí para incentivar o canal aí. Tamo junto, misturado. Falou, galera. Fui. Ruins to assist the warrior, Roland.